Olá, boa noite, minhas amigas e meus amigos internautas. Estamos ao vivo para mais uma live aqui no Facebook da sua OAB Lapa. Você pode participar, envie seus comentários através do nosso chat. Obrigado pela sua audiência. Meu nome é Luiz Rogério Barros, presidente da 96ª subseção da OAB da Lapa. E hoje o nosso tema é: Reflexos da pandemia nas relações de direito de família e sucessões. As nossas convidadas, já vou colocar agora as nossas convidadas. Doutora Cíntia Amati. Boa, do, boa noite, doutora Cíntia. E também, doutora Carla Flude. Doutora Carla Flude, muito boa noite. Acho que a doutora Carla Flude ainda não está nos ouvindo. Esse, esse horário é um horário onde as conexões de internet são muito utilizadas, devemos estar com algum problema de instabilidade de conexão. Doutora Carla Flud está nos ouvindo. Boa noite, doutor Rogério. Boa noite, Cíntia. Ah, bom, já, estão, já estamos conectados. Doutora Carla Flude é advogada e vice-presidente da Comissão da Mulher Advogada da OAB da Lapa. E doutora Amate é advogada, mediadora e integrante da comissão da mulher advogada da OAB Lapa. Quero aqui agradecer a presença das duas colegas que hoje com certeza farão aqui uma excelente explanação sobre esse tema. Quero também mandar um abraço aos diretores da subseção da OAB da Lapa. A doutora Cristina Toninato, nossa diretora tesoureira, a doutora Adriana Gomes, nossa diretora secretária adjunta. Mandar também um abraço ao nosso secretário-geral, Dr. Wagner Luiz Dias, e ao nosso vice-presidente, Dr. Martins Gonzalez. Quero fazer aqui alguns registros de alguns dos internautas. Doutora Silvia Visconti, Dr. Ivo Moreira, doutora Rosângela Devec Navarro, doutora Daniela Andrade, doutora Maria Cristina Silvia, doutora Mônica Ferraz, doutora Valéria Regina Deunero, e ao doutor Luiz Fernandes, aqui todos em nossa audiência. Eu vou passar a palavra agora para a doutora Carla Flude, e desejo a todos e todas uma excelente live. Muito obrigado e boa noite a todos e todas. Boa noite, boa noite. então, muito obrigada a todas pela presença, às nossas colegas, os nossos colegas, e também aqueles que não forem advogados e estão aqui hoje, e a gente vai bater na verdade um papo, né, sobre os reflexos da pandemia nas relações de direito de família e das sucessões, e fazendo aí uma interface com a mediação. E nós sabemos então que as relações é, familiares elas são muito sensíveis, e nesses tempos de isolamento social, os conflitos que são comuns é, têm tomado uma proporção maior. E por conta dessa nova realidade que nós estamos vivendo, é, a necessidade de sermos mais tolerantes, mais compreensivos. E nós sabemos que as relações elas não se sustentam sem que hajam concessões recíprocas. E agora, né, com essa questão de isolamento, as pessoas parecem ter tido uma maior dificuldade de compreender, né, de entender o ponto de vista do outro. Então, por isso, eu entendo que esse é o momento apropriado para que ocorra uma atuação mais humanizada dos profissionais do direito. É tempo da gente aconselhar, né, as pessoas que nos procuram para ações de família, para que elas se abram para outras soluções que não tenham só esse viés litigioso. Claro, em algumas situações o litígio ele é inevitável, né? Principalmente quando a gente tem aí o interesse de menores. Isso tem que ser levado a juízo. Mas a gente tem, mesmo dentro do judiciário, ferramentas que podem nos ajudar a ter um processo menos doloroso. E aí é o papel da mediação que eu vou pedir para a doutora Cíntia, que é especialista aqui, explicar para todos nós. Boa noite a todos, agradeço a oportunidade né, de estarmos aqui hoje nesse bate-papo, Carla. E justamente a mediação, acho que diante de todo esse cenário que nós temos, né? Provocados pela Covid nesse momento, vem até uma, como uma forma de reforçar a necessidade de uma comunicação, a necessidade do diálogo, até para que, que se crie uma empatia e com isso as partes consigam de repente chegar à solução daquele conflito, daquele problema. Então, nesse momento em que nós passamos, é fundamental que consiga as partes assistidas por seus advogados. Que vão lhe explicar os direitos que, que cada um detém, realmente o que, que pode ser feito em cada questão, em cada processo, consigam efetivamente é, chegar a essa composição onde todos ganham e não tem aquela coisa de antes um, um mau acordo do que uma boa briga. É justamente tentar trazer à tona aquela questão de você conseguir, através do sistema ganha-ganha, uma, uma composição em que as partes são empoderadas para que cheguem àquela solução. Onde o mediador faz re realmente aquela ponte da comunicação, do diálogo. Até porque a nossa, a nossa comunicação verbal é de apenas 7%, sendo que 55% da nossa linguagem, da nossa comunicação é corporal. Então, é fundamental que a presença do advogado junto ao seu cliente explique todas essas condições, essa possibilidade, mais essa ferramenta para que ele consiga resolver essas questões pendentes. Ótimo. E assim, gente o que eu tenho percebido é que as pessoas é, têm cometido excessos, né? Beirando até um abuso de direito com relação a direitos e deveres, especialmente em relação a filhos, né? E isso justificados na pandemia. Então, a gente usa um problema financeiro que eventualmente esteja enfrentando, ou supostamente enfrentando, né? É uma questão de ah, isolamento, então não pode sair, não pode visitar a criança, e isso acaba é, conflitando com as obrigações inerentes ao poder familiar, porque as pessoas não podem esquecer que o poder familiar ele é exercido em igualdade de poderes por, pelos dois pais, né? Tanto pai e mãe, pai e pai, mãe e mãe, não importa o ajuste familiar que exista. Né? eles dois têm é, obrigações, deveres e direitos também decorrentes dessa relação, né? Então a gente tem aí é, uma situação muito típica que é hoje muito debatida já no judiciário, que é o direito de convivência, né? A gente tem aí que entender que em princípio que é, o distanciamento social ele não implica em princípio suspensão do direito de convivência, né? Se as circunstâncias que existem não é, demonstram risco, essa convivência tem que ser mantida. É um direito da criança constitucional, né? No ECA também está disposto. Depois vem o direito do outro genitor que não reside com ela de estar com ela. Então a gente tem que lembrar sempre que as relações afetivas, né, elas se formam, se fortalecem com a convivência. Então ela é indispensável para que essa família realmente tenha lá uma proximidade e que essa criança tenha uma boa formação, tanto por parte da genitora que seja mãe ou e do genitor que seja pai ou qualquer outra situação. E aí a gente vê então que tem que pensar da seguinte forma, pelo menos é o meu ponto de vista. Se no local onde a criança mora, né, a gente não tem a epidemia com uma situação grave esse convívio presencial ele deve ser preservado. Agora, se for uma outra situação diferenciada, a gente já tem, por exemplo, um lockdown no Maranhão, aí sim, eu acho que há que se observar esta imposição, nessa né, restrição efetiva de deslocamento, e aí essa essa visita, esse convívio, ele deve ser suspenso por um período, pelo menos enquanto essa ordem de suspensão de ir e vir estiver vigorando. Do contrário, o que pode acontecer é da gente ter aí um indício até de alienação parental. Porque veja, o genitor que detém a, a moradia, né, o guardião que tem a moradia, ele não pode por si só tomar essa decisão. Isso infringe muitas vezes uma decisão judicial que ele está obrigado a cumprir, né? E se caso ele não cumprir, inclusive pode ser fixada uma multa diária por descumprimento contra ele. Então, mesmo que ele esteja pensando isso baseado no, no bem-estar da criança, quem decide se pode ou não efetivamente deixar de visitar é o juiz. Claro, a gente sempre pensa no seguinte: o bom senso deve prevalecer. Então, o que se espera das pessoas? Que elas sentem e conversem. Olha, tá meio complicado, vamos falar aqui de São Paulo: passamos das 3 mil mortes, né? Infelizmente, então existe um risco aqui. Existe, mas será que é efetivamente um risco tão demasiado que o genitor não possa vir retirar a criança para passar um final de semana? Penso que talvez não. Existem outros lugares que me parecem estão piores. A gente tem até os exemplos, né, de fora do Brasil, ao é caso da Espanha ou da Itália, e mesmo na Espanha, Cíntia. É interessante fazer uma ressalva aqui, que o direito de vir para as visitas foi garantido, tá? O governo permitiu, então, que os pais, mesmo naquela situação gravíssima, vão até as casas para buscar os seus filhos e estarem com eles. Então, a gente tem que ver isso com bastante reserva. Tá? É, uma outra coisa que a gente tem visto, né? É, decisões judiciais que estão é, é, permitindo que essa convivência seja. É, suspensa por um período, especialmente quando existe alguém num grupo de risco ou que esteja trabalhando numa situação de risco, Então, normalmente é o pessoal da saúde, ou alguém que trabalhe relacionado às pessoas da saúde. Aí sim você pode até pensar numa situação de ter um risco, porque em risco, se a gente pensar, todos estamos. Não significa que estar dentro de casa que você esteja 100% seguro. E também não existe uma situação comprovada de que, estando numa, né, num deslocamento, num mero deslocamento, que também vai haver uma contaminação. Então, a gente tem que ver isso com bastante reserva. O que a gente já vê aí de decisões de todo tipo? É, logo no começo, tinham é, suspensões de 14 dias. Por quê? Porque era o pessoal voltando de viagem, né? A gente tinha um pós-carnaval, então 14 dias após o retorno dessas viagens, e hoje a gente já percebe que isso já não se sustenta mais. Se a gente tiver que falar em suspensão, a gente tem que falar de uma suspensão a longo prazo. E a gente não pode perder de vista que a convivência perdida, ela não se repõe de forma nenhuma. Ainda que se tenha boa vontade de pensar numa visita virtual, que é o que a gente tem visto, é, ela não se aplica para todo mundo. Né? Nem todo mundo tem acesso à internet, nem todo mundo tem facilidade com as plataformas que nós temos. A gente tem criança até que não está conseguindo nem estudar, não tem acesso ao conteúdo. De escola, né? Então a coisa não me parece assim tão simples. Claro, para o cidadão talvez de classe média, isso seja muito simples, assim como nós estamos conversando num ambiente virtual, tudo certo, ótimo, mas nós temos acesso a esse recurso. E para essas pessoas que vivem em comunidade, né, que a situação de vida já é muito complicada, eu vou tirar, então, dessa criança, desse genitor, até de um avô, né? Que também nós temos o direito de visita dos avós, tem avós até que deten são detentores de guarda. Então sim. a gente tem que analisar a coisa com muito cuidado para não ter situações diversas e que prejudiquem as pessoas ao invés de ajudá-las. Eu entendo sim que saúde é prioridade, mas convívio também é. Então tem que ser visto com cuidado. Visita virtual, por exemplo, para criança de um ano, não é visita, gente, não é convivência. A criança não sabe o que está acontecendo, né? O pai vai ficar olhando ali para ela no colo da mãe por quanto tempo, ou ela presa num, num bercinho. Isso não tem cabimento. Isso pode suprir uma saudade, mas não substitui convivência. E eu penso que nesse tipo de situação, se isso for determinado, é, tem que haver uma compensação de tempo posterior, tá? É, eu queria comentar também com você. Um caso em que foi de uma aqui de Jacareí, de São Paulo, em que tem aí uma, uma disputa. A criança tem três anos. Para você ter uma ideia, o juiz condicionou né, que, o ju, que o pai fizesse contato virtual, mas a mãe está em local incerto e não sabido, não atende telefone, e mais. O juiz falou: Olha, se você não concordar com essa visita virtual. Você tem que especificar de que forma você vai resguardar a criança de eventual contaminação. E aí eu te pergunto, Cíntia: se nem a comunidade médica e científica sabe como a gente vai se preservar, como é que o genitor pode cumprir essa, essa determinação? Me parece que está se exigindo da, das pessoas aquilo que é impossível de, de, de se fazer, né? é, uma, é uma prova até diabólica. Como é que eu imponho para um pai que, olha, e aí, você só vai ver se você realmente me garante isso? A gente não tem garantia nenhuma. E eu penso que aí, ah, então, se esse processo fosse levado para a mediação, que a gente poderia ter um resultado muito melhor do que esse tipo de decisão unilateral de um juiz que talvez nem tenha apreciado o caso concreto de forma adequada. Então, o Carla, eu acho importante a mediação primeiro, porque você trata de vínculos duradouros. São aqueles vínculos que vêm carregados com afeto, raiva, às vezes naquela relação teve alguma traição, então tem sofrimento, tem uma porção de questões que você trata na mediação. Não é terapia, não é a parte psicológica, nada disso, porque aí realmente você precisaria procurar um profissional habilitado para isso. Mas você tem ferramentas que te garantem as formas de pergunta, a forma como perguntar para a parte. É, faz com que elas tenham uma reflexão sobre determinada situação. Nesse momento, sem dúvida nenhuma, é importantíssimo que as partes tenham um bom senso e ao mesmo tempo que você se analise caso a caso. Então, a primeira coisa que você teria que fazer é valorizar a participação. Olha, do mesmo jeito que a senhora tem a guarda, e se fosse o contrário, como que a senhora? É, qual seria a sua sugestão? Entendeu? Trazer a pessoa para se colocar no lugar do outro, porque com isso, além de você é, fazer com que a pessoa reflita, tenha essa reflexão, você também começa a, a pontuar outras situações, porque às vezes ela só está enxergando um determinado ponto. E aí a ideia é justamente que ela veja que tem outras alternativas, mas por ela, não por uma imposição do mediador, não por uma imposição da outra parte, que ela reflita sobre isso. Então é importante até para que evite um maior desgaste entre a família e principalmente a criança, porque aí começa a ver o pai e a mãe discutindo a é, brigas constantes. Quando a criança é, você fala assim de uma criança, dificilmente ela vai entender se ela tiver dois, três anos, o divórcio, a separação dos pais ou a dissolução do vínculo. Mas quando você fala de um adolescente, eu já tive vários clientes que eu atendi como advogado e dei assessoria. Em que, quando eu ia conversar com a, a filha adolescente, ela achava que a culpa do divórcio dos pais era dela. Então, olha quantas questões, porque discutiam e algumas vezes elas chegaram a, a ver alguma, algumas discussões, algumas questões. Poxa, eles estão discutindo, inclusive por minha causa. Eu que gerei o, o, a discórdia entre os meus pais, eu que gerei o divórcio deles. Quanto mais adolescente, é, é, é porque já tem os próprios conflitos, diga quem não tem um conflito. Todo Verdade. mundo tem conflito. Temos até os nossos conflitos internos, né? Então, justamente o importante é o quê? É você conseguir que a pessoa, através das ferramentas da mediação, consiga, assessorada pelo seu advogado, que vai explicar todos os direitos que ela tem, porque isso é muito importante. Até porque a figura do mediador, desse terceiro imparcial, é justamente não explicar nada de direito para as partes. É facilitar esse diálogo. Criar essa empatia para que evite um maior desgaste, para que aumente os conflitos existentes e que você consiga resolver gradualmente cada um desses impasses que as partes estão passando e que elas consigam, juntas, acharem uma solução que melhor caiba cada uma. Porque é realmente aquele sistema do ganha-ganha. E eu percebo muito, na, em algumas sessões, por atuar em alguns sejusques, que a, a criança acaba virando até moeda de troca. Olha... Eu vou deixar você visitar se você fizer isso, eu vou fazer aquilo, porque através da, da criança você acaba atingindo a parte contrária, o que é muito triste, porque a criança fica naquele meio, naquela discussão dos pais, ao invés deles se preocuparem com ela, porque até costumo falar: você tem realmente é ex Ex-marido, ex-mulher, mas ex-pai, ex-filho não existe. Você vai ser pai para sempre, seu filho vai estar ali para sempre. Então é muito complicado isso. Você está lidando com sentimento, não tem um controle remoto, alguma coisa que você dá uma pausa. Ah, vou pausar agora porque eu não quero esse problema. Não, são coisas do cotidiano que você precisa. Por isso é importante o diálogo, por isso é importante essa comunicação para que as partes consigam essa autocomposição consigam de uma forma mais célere resolver essas questões. Isso que você me explicou com relação à mãe estar tá cada hora num lugar, não atender telefone, é um caso para tentar se mediar, porque vamos pensar, e se fosse o contrário, como essa mãe estaria se sentindo? Não é mesmo? Ah, sem dúvida. E a gente vai perceber isso, essa questão da moeda de troca muito forte, eu acredito, nessas questões de obrigação alimentar, em que, por exemplo, você tiver uma modificação de moradia, mesmo que pelo período da pandemia. Porque também o que tem acontecido, Cíntia, para pais que moram longe, em cidades diferentes, especialmente quando você precisa fazer uma viagem mesmo, e a gente não está falando, né, grande São Paulo, por exemplo, que é pertinho, a gente consegue se deslocar com facilidade. Mas imagina, né, alguém, a criança mora aqui na capital e de repente o pai mora, vamos falar, em Bauru. É longe, é uma viagem né, que é distante e Eu caso juiz... te interrompendo. Tem vezes que o pai mora em Bauru e ele não tem dinheiro para vir a cada 15 dias ver o filho. A gente tem essa realidade também. Sim. Você não tem essa realidade de olha, mudou. Então precisa efetivamente ter é, esse acordo, mesmo que a relação entre o pai e a mãe, né, entre a família, vamos dizer assim, não esteja mais boa, pelo menos tratar das questões da criança é fundamental nesse momento. Não, sem dúvida. E até eu ia ponderar em cima disso, porque você imagina. Se o juiz fixa então, né, um período de convivência, justamente para evitar o deslocamento, porque normalmente é em cima disso que as mães vão, né? Ah, o deslocamento. As mães, me desculpem, eu não vou fazer esse comentário que parece que todas as mulheres é são cruéis. Vou falar o genitor que detém a moradia, que eu acho que é mais honesto e mais justo para todos. Então esse, esse genitor que tem a moradia ele diz não não mas aí tem que viajar mas vão ter outras pessoas dentro do ônibus isso não é possível e aí o juiz acaba decidindo de que jeito então sem problema 15 dias com um 15 dias com outro evita o deslocamento muitas vezes e, e aí até você... se me permite é justamente oh. o que acontece nas férias de julho passa a primeira quinzena com uma a primeira com outro até porque ninguém imaginava que a pandemia se, se estenderia por tanto tempo como aconteceu né? Não, claro, imagina, em, em princípio a gente falava em 14 dias, então Exatamente. não tinha por que fazer isso realmente, 14 dias era um período muito curto, mas agora, por exemplo, nós em São Paulo estamos aí, acho que 60 dias, já beirando 60 dias de isolamento. Então, o que, que pode acontecer nessa situação? Se o pai vai ficar com a criança, por exemplo, 15 dias, isso, isso afeta de demasiadamente a sua estrutura financeira de casa, porque uma coisa é eu estar com a criança dois, dois dias no final de semana, um feriado prolongado e outro que dias seguidos, e perde um pouco o sentido de uma de fazer uma manutenção de alimentos para a genitora que tem detém, é, detém, Desculpe, a moradia nesse período que ele vai estar comigo aí eu posso parar de pagar. Muita gente vai perguntar: não, não é bem assim. Isso tem que ser levado ao conhecimento do poder judiciário para que então o juiz possa permitir uma alteração na forma de pagamento nesse período. Porque o que, que acontece? Quem não paga pode ser preso. Nem vamos discutir a questão da prisão domiciliar, Eu acho que não vem ao caso, mas uma situação normal. O, o devedor de alimentos ele pode ser preso então ele não pode espontaneamente falar ah, mas está aqui comigo tá está aqui comigo mas eu tenho que avisar o juiz e falar escuta eu posso então nesse período fazer diferente e isso é muito fácil até de ajustar, né? A gente garante, porque os alimentos que a gente chama em natura, eles estão previstos no Código Civil, no artigo 1701. Então, uh, o pensionamento ele não é necessariamente em dinheiro, né? Ele pode ser feito por, é, é, por hospedagem, né? Então, a moradia, o sustento. Então, eu vou lá e faço a compra do mês. Existem outras formas. É que usualmente é muito mais simples que se fixe um valor. E aquele genitor que detém a moradia administra isso da melhor forma, mas eles continuariam fazendo uma divisão, por exemplo, de despesas escolares, se houver, de plano de saúde, isso aí mantém, isso aí não muda. Então seria um pequeno ajuste mesmo, na minha opinião, para se adequar ao período e também pelo período em que isso efetivamente ocorrer, né? Uh, me parece aqui em São Paulo, pra, dá para sair, que vamos estender aí a, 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 o nosso isolamento acho que até o dia 25 de maio. Né? Então, temos bastante, mais tempo para lidar? Temos, e até porque a gente não sabe quando efetivamente se autorizar o nosso retorno, de que forma isso vai ser. Porque eu, particularmente, acho pouco provável que essas crianças voltem para a escola. Eu acho que essas aulas online vão continuar... Porque não é possível hoje dizer, tudo bem, vai colocar a máscara na criança. Não fica, gente. Não vão usar. Eles vão ter que se alimentar, eles vão correr, eles vão pegar um no outro, eles se abraçam, eles se beijam. Então, provavelmente, isso pode ser até que se estenda para o final do ano. Então, a gente tem que adaptar para essa nova realidade sem prejudicar, nem o genitor não residente, e muito. Pelo menos a criança, que não pode ficar nesse meio. E eu acho também, Cíntia, que é importante que os pais tomem cuidado com o que falam perto das crianças. Sim. É, se a gente fica falando muito, ai, ah, o Covid ele mata, se você for na rua, ele te mata, a criança vai criar um pânico na cabeça, tem criança que é muito sugestionável, e aí ele pode não querer ir com o pai, porque ele fica com medo desse deslocamento, e esse pai não não é o causador do problema, até vamos pensar o seguinte. Você está em home office e o pai do seu filho também está em home office. Os dois estão em segurança. Então, qual o problema da gente dividir esse tempo igualitariamente? Não tem sentido eu mandar para um pai que está trabalhando fora e não tem como ficar com a criança. Aí eu acho que sim, nesse caso, o melhor seria permanecer com a mãe, mas garantida então a visita normal. Aquilo que foi estabelecido pelo, pelo juiz. Se não tiver uma circunstância muito perigosa, realmente uma coisa muito escancarada, ela tem que ser preservada. Você comentou, inclusive, com relação ao pagamento, dessa questão in natura. Alguns genitores até entendem que, ah, como o meu salário foi reduzido, né, minha jornada foi reduzida e, consequentemente, meu salário, então eu não vou precisar, eu posso pagar quanto eu acho que eu tenho que pagar, quanto eu acredito que eu queira pagar. E, e isso, é, além de termos essa situação do pai que está passando 15 dias com o filho e a mãe com, com os outros 15 dias, você ter realmente uma redução daquele alimento in natura, que não afeta o convênio, que não afeta a escola, a mensalidade, apesar de algumas escolas terem sido conscienciosas e reduzido a mensalidade em até 30%, mas muitas mantiveram a mensalidade da, no mesmo valor. Inclusive, minhas sobrinhas uhum. estudam em colégio particular e mantiveram a mensalidade integral, tendo aulas online. Então, assim, cada um está agindo de uma forma porque realmente é uma situação completamente atípica. Porém, o que, que eu recomendo? Que as partes realmente conversem, até para que isso dê uma segurança para ambos, tanto para o genitor quanto para a genitora, e para que é, nenhum deles venha a sofrer consequência. Porque, por exemplo, você falar: ah, se ele quiser reduzir esse pagamento, né? Ou essa questão da dos alimentos em natura, efetivamente, ou mesmo teve alguma alguma redução do salário. O que, que acaba acontecendo? Se ele não tiver nenhum acordo com a outra parte, ele é devedor e ele está sujeito a uma ação de execução de alimentos. Então, por que, que é importantíssima a autocomposição? Para que ambas as partes tenham segurança, inclusive. Porque amanhã ou depois, você já tem como fixar o prazo? Olha, daqui três meses, daqui quatro meses, então nesse período mais assim, eu posso te pagar a X. E aí, daqui quatro meses, eu retomo o pagamento. Isso eu estou dando um exemplo, mas as partes vão ter que se compor entre elas. Não é uma imposição nada disso de um mediador. mediador. Mas que eles consigam estudar formas que, que esse valor que deixou de ser pago agora volte, porque de repente tem a conta da a perua do transporte da van que vai ter que ser negociada, porque conseguiu uma leve redução, às vezes não a redução toda. Então, tem situações que você vai precisar analisar caso a caso, mas que, para que ambos tenham segurança, o melhor seria formalizar um acordo através do profissional, através do, do, do seu patrono, que vai estar lhe orientando e vai estar assegurando, porque o tipo de acordo que pode ser feito, não, realmente isso está correto, isso é justo, não é? Mesmo a parte tendo ciência disso e sentindo isso, porque a partir do momento que você tem a coparticipação, as partes. Conseguem juntas chegar àquele valor, aquele consenso? É mais difícil eles descumprirem um acordo, é mais difícil você ter novamente um litígio em cima daquela questão, porque eles participaram daquilo, eles construíram aquilo. Então é muito diferente, e muito melhor. Além de ser um fator de segurança para ambos: olha, você falou para mim que daqui quatro meses você voltava, eu estou com um acordo aqui, você já tinha que voltar a pagar o valor principal e mais o parcelamento da, da, das parcelas em atraso, do valor que ficou em atraso. Como uhum. é que nós vamos negociar? Eu preciso negociar com o transporte, eu preciso negociar com, com a, a, o livro, eu preciso negociar o material. Então, tudo isso é muito importante também, para que tenha, inclusive, essa segurança para as partes. Né? É, a importância da clareza entre as pessoas, né, Cíntia? Porque, veja, a pessoa vai dizer assim, ah, o meu salário reduziu. Falo, tá bom, cadê o seu alerite? Ah, não mostro. Não é assim. Ah, olha, eu não estou conseguindo pagar as minhas contas. Tá, deixa eu ver aqui. Deixa eu também Sim, tem... te mostrar as minhas contas para você também entender a minha situação. Porque assim como o pai também tem a redução lá dos seus proventos, a mãe provavelmente também tem. Então a gente tem que tomar cuidado, porque às vezes eu tenho escutado muito isso em relação ao, ao auxílio emergencial. Da pessoa falar assim, ah, mas a mãe solo ganha 1.200 e eu que sou pai de família ganho 600. Não é bem assim a análise das coisas, né? A gente tem que ver em que condição isso foi proposto, por que, que é pago desse jeito. Mas o que pessoa, as pessoas têm que ter em mente é não reduz da própria cabeça, né? E também não cobra aquilo que vem da própria cabeça. O bom senso ele tem que imperar de qualquer forma nesse momento, tá? Sim. Já teria que ser assim antes, mas eu acho que assim, num, num período pandêmico em que você tem. É, menos restrição de ir e vir, né? Que as pessoas têm trabalhado menos. então vamos rever as nossas as nossas contas, ver o que realmente é essencial, porque as pessoas também se escondem atrás do padrão de vida que não é isso, né? As pessoas acham que, ah, padrão de vida é ir para Disney. Não é isso. O padrão de vida é você ter uma casa, você ter energia elétrica, saneamento básico. É pouco diferente, né? Se criou aí uma ideia errônea para grandes pensionamentos, e isso foi passado aí para a vala comum, de certa forma, isso não se aplica. Então, penso eu que a mediação, também nesse ponto, ela é muito importante, ela vai facilitar muito a vida dos advogados, porque não são poucas as vezes em que a gente fala para o cliente assim: olha, pense em fazer um acordo, pronto. Aí a pessoa já fala, você está do lado de quem? Dele da outra pessoa, se tinha que tá me defendendo e eu falo, não é bem isso, pessoa. E aí, quando a gente leva isso para o judiciário que chega na media, na mediação, é, ela vê de um outro jeito, porque o mediador fala a mesma coisa que você falou. Ele fala, ah, você tinha razão, é ela tá falando isso. E aí, né, Cintia? Até acho que era legal você fazer uma explicação aqui para o pessoal, que nem todo mundo atua nessa área, de como, qual a diferença quando a gente tem uma mediação e uma conciliação, especialmente aí em sejusque, porque a gente normalmente recebe intimação para conciliação, e pode acontecer outra coisa lá na hora, né? Então, é porque o que acontece, é, geralmente, você só vai perceber efetivamente se é uma conciliação ou uma mediação na hora que chega o caso para você analisar. Particularmente, eu não gosto de ver o processo antes de atender as partes quando eu estou no sejusque. Então, até para que eu já não tenha nenhuma informação e para que eu possa fazer de uma forma mais efetiva ainda, a escutativa. Porque tem situações, Carla, que as pessoas chegam lá e às vezes elas só querem um pedido de desculpa. Às vezes elas querem que o outro vire e fale: Poxa, você foi uma boa mãe. Isso eu não tenho o que reclamar, você sempre foi uma excelente mãe. Então, são, são sentimentos que as pessoas têm e que são muito interessantes, assim, na hora que você vai começar. Por exemplo, uma conciliação, em via de regra, vocês verifiquem doutrina, ah, olha, seria algo que não tem uma relação duradoura, seria alguma questão pontual. Mas vamos lá, vamos imaginar que seja é, um acidente de veículo, uma batida de carro, não seja nem uma questão de família. Uhum. Você vai chegar e falar, olha, bateu o carro, estão aqui os três orçamentos, por favor, efetue o pagamento do menor, Tenta entrar em contato, já num acordo ali para como que vai parcelar e tudo mais. Só que de repente esse carro era aquele que foi do pai, do avô, do bisavô. Ele tem uma relação de afeto tão grande com aquele bem que que ultrapassa um pouco a, a questão de não ter, de não ser duradouro e nem prolongado. Então você tem que analisar caso a caso. Geralmente as ações familiares, as mediações familiares, quando chegam no sejusc Todas elas envolvem emoção ou alguma traição ou vem com raiva, porque de repente a pessoa que pediu o divórcio, a outra parte ainda não aceitou, não era aquilo que ela queria, entendeu? Então tem algumas coisas assim que você vai percebendo que é fundamental que tenha é, essa questão da, da, da do vamos falar assim, do diálogo, que tenha essa questão da participação para que justamente eles possam entender, para que eles possam ver, através das ferramentas, como é fácil a autocomposição. Separa a pessoa do problema, separa a pessoa do conflito. Utiliza-se muito as ferramentas de Harvard. Inclusive, tem um livro, Como Chegar ao Sim, do Uri, do Fischer, é, que você consegue, é, através dele, os métodos de negociação, de conciliação de Harvard. E eles são excelentes para que você trabalhe essas ferramentas com as partes. Você consegue... Focar em interesse, não não na posição. Você consegue separar o problema da pessoa, que é fundamental, porque a pessoa começa a entender que o problema não é, nossa, está acontecendo isso, poxa, eu só estava focada naquilo. Então, coloca, tenta ver fora um pouquinho, não se prende só ali, senão você não vai conseguir ver outras ideias, você não vai ter outras alternativas, só focadas naquilo. Então, por isso, eu acho fundamental que tenha efetivamente essa conversa que se utilize dessa ferramenta e desse instrumento, porque muitas pessoas, por falta de conhecimento, deixam de utilizar. Eu uso isso com os meus clientes, é muito mais célere, é muito mais barato, sabe assim. E um vai indicando para o outro: Nossa, resolveu muito rápido, foi ótimo. E o feedback que eu tenho é muito bacana, porque teve situações o casal entrar de braço cruzado, um virado de costas para o outro e saírem de lá da sala, trocando telefone para tratar das questões pontuais da criança, porque até então eles nem se falavam. Outra situação em que a mãe é, a criança tinha síndrome de down, a mãe ela tinha um déficit de, de atenção de inteligência, ela tinha um, um problema, e a avó. Então eram as três gerações dentro da sala em face do genitor da, dessa bebê com Down. O que, que nós fizemos? A sessão de mediação ali com eles, para justamente, olha, que, como que vai poder se operacionalizar tudo isso, como que seria uma forma de tentar resolver. No final, quando acabou a sessão, que entraram num acordo, as partes compuseram a, as questões do acordo, a menina virou para mim e falou assim: nossa, parabéns, porque eles nunca tinham conseguido conversar. Então você vê assim, como a, a comunicação faz diferença, né? Para as partes. Com certeza. Eu só queria é, pedir desculpas para vocês para fazer algum, alguns comentários nesse momento aqui, para falar um pouco dos nossos internautas. Queria mandar um Sim. abraço aqui à doutora Paula Fernandes, que é a secretária de junta da nossa CASP. Está aqui na nossa audiência. Ao doutor Marlon Livramento, que é o presidente da subseção de Jales, está conosco Linhares. também em nossa audiência. Doutora Carmen Vicentina Vaiano, Fábio Arruda, A. K. Linhares, Doutora Michele Benedito, Neide Amati, Maria José Pires Cagiano. E eu acabei de receber aqui pelo, nosso, pelo meu WhatsApp particular, nós estamos com a audiência do Luiz Augusto do Acre, nossa. Maria Lucinda de Manaus e o Eduardo Siqueira na cidade de Lima, no Peru, aqui na nossa audiência. É. Um grande abraço a todos vocês. Agradeço muito a participação de todos os internautas aqui conosco. Muito bom, a gente não consegue ler as mensagens porque passa muito rápido, né? E é para a gente não perder a dinâmica aqui da, da nossa conversa, mas a gente é, tem um monte de comentários aqui bastante pertinentes, né, Cíntia, sobre aquilo Sim. que nós estamos falando, e acho que é uma coisa que todo mundo acaba vivenciando isso de certa forma. E aí, a gente vai dar aqui para o segmento, vamos falar um pouquinho das relações afetivas, né? Que aí, já partindo para o pessoal que tem relacionamento ou deixou de ter relacionamento, que a gente tem namorados que estão passando esse período de convivência juntos, e aí talvez estejam preocupados ou não estejam percebendo que algumas coisas que eles falam pode vir a ter uma implicação. E eu estou falando, obviamente, de união estável, né? As pessoas morrem de medo da união estável, porque hoje em dia, com a, essa liberdade que nós temos né, de relacionamentos, que a gente pode estar juntos, a gente dorme na casa do outro, viaja né, com o namorado, e que isso pode se confundir. Então, eu acho que é interessante a gente fazer a seguinte observação: né, que união estável é, é entendida como a convivência pública, contínua e duradoura com o objetivo de constituir família. Então, o fato das pessoas estarem passando esse período de convivência juntos, de isolamento, não significa que já vai configurar uma união estável. Tá? Vamos com calma com relação a isso. Por um outro lado, a gente tem que tomar cuidado com algumas coisas que a gente faz, né? Então, eu chamo lá o meu namorado de namorado e ele endossa, não é mesmo? Isso pode lá na frente trazer uma dúvida sobre o tipo do relacionamento que eles estavam tendo. Então, para quem tem isso muito certo de que é um namoro, a minha sugestão é que mantenham se tratando como namorados, tá? É, evitem essa, essas brincadeiras, são engraçadinhas entre a gente, mas pode dar uma conotação para as pessoas, para os terceiros, diferente. E aí é onde é o problema, porque na hora do depoimento eles vão dizer. Ah, oh, sim, moravam juntos, eu sabia. Nossa, um monte de vídeo lá na internet, trocando juras de amor, dizendo lá que era, tinham se encontrado e tudo mais, e isso tem reflexos aí depois, né? Mas eu não quero apavorar ninguém, não é para sair correndo de máscara, com pijama, pode continuar, é saudável, é gostoso a gente estar tá com alguém, é muito difícil você passar esse período sozinho, né? É, mas só totalmente certos cuidados para depois não reclamar do aquilo que a gente acaba dando de certa forma é, é, gerando aquela obrigação, né? Então vão prestar atenção nisso. Uma outra situação também que a gente tem, né, do isolamento, sim, é ao contrário é o relacionamento que acaba e a pessoa não tem para onde ir, às vezes não tem a menor condição Hoje, como é que se aluga um apartamento, uma casa? Você vai para um flat como, né? Nem Airbnb, você não pode contratar nesse período. Então, a pessoa já eles já estão separados de fato, mas vivendo na mesma casa. E a gente sabe que a separação de fato, ela é um, uma, uma data importante para quest as questões patrimoniais, né? Sim. Dos direitos Sim. Né, entre o casal. Então, veja como é complicado você de repente ir lá na frente Falar, bom, eu estava separada quando? Dia 1 de abril. Mas você estava morando aonde? Lá na minha casa. Ah, mas você, você dormia aonde? No sofá. Como é que você prova que você estava no sofá? Você vai botar seu filho para contar e falar, ah, estava lá no sofá mesmo, ou estava folgadão lá no quarto. É muito complicado, né? Então, o, o direito vai ter que lidar também com essas situações. Mas posteriormente, muito provavelmente, porque agora as pessoas vão pedir uma. A gente nem, nem faz mais separação de corpos, isso já caiu não. em desuso, né? Já faz Mas, direto o divórcio, né? Antigamente a gente fazia né? separação de corpos por causa de uma série de outras condições da ação, e hoje fica preso lá, não tem jeito. Então é importante que você tome esses cuidados, evite certas manobras, né? Também para não prejudicar direitos na hora da partilha, isso é importante dizer, porque também tem gente que se aproveita desse fato, esconde dinheiro, transfere, você não sabe, você não viu. É, ah, não, mas foi no curso do casamento, não foi. Isso vai dar problema e o judiciário vai ter que agir com firmeza, né? Vai ser mão de ferro nesse ponto. As provas vão ter que ser muito bem produzidas e vai ser o festival da quebra do sigilo bancário. Não só do casal, viu gente? Se passar para terceiro, vai ter que ser estendido também para essas pessoas. Então, não acha que dá para esconder tudo na pandemia? Eu sempre digo: a pandemia não justifica tudo. Muito pelo contrário, tome muito cuidado com as consequências daquilo que a gente faz, principalmente quando é para prejudicar o outro, tá? É verdade. E eu queria falar só mais uma coisinha aqui também, para não me alongar muito no, nesse tema. É, a gente tem, por exemplo, a questão de habilitação de casamento, né? A gente sabe que os proclamas, eles correm e têm validade de 90 dias. Você imagina o seguinte, quem correu proclama dia 19 de março, dia 20. Um isolamento, que a gente já não sabe, já passou 60 dias praticamente, o problema tem validade de 90, eu tenho 30 dias para casar, como é que eu faço? Porque, ah, eu ia casar na igreja, tá, isso é a dia, no salão, você consegue, tem tido aí, até porque eles não podem abrir para festa por enquanto, então não tem nem como falar, não, vem aqui, faz a festa, tá proibido, não tem jeito. Mas é, você pode ter outros motivos pelos quais você precisa casar. De repente você vai ser transferido aí para um outro país, e o seu, o seu companheiro, né, sua namorada, seu namorado vai com você, ele tem que. Vocês têm que estar casados por causa de questão de visto. Então, faz-se como. O Cartório está preparado para realizar esses casamentos, as portas abertas, como determina o código, né? com testemunhas. Como é que a gente vai ter espaço lá para respeitar a distância mínima de um metro e meio ou dois? Podemos usar as máscaras? E aí, então, a gente tem, assim, alguns sinões, mas já existem alguns cartórios, eu não sei se você tem conhecimento ou não, de, que estão realizando casamentos por videoconferência. Então, os nubentes ficam lá nas suas casas, testemunhas também ficam nas suas casas, e o juiz de paz, né, que a gente chama, que é o celebrante lá no cartório, tem um telão onde eles passam, né, e isso também normalmente é feito nessas, né, nesses estados que já regulamentaram, que é Minas Gerais, Pernambuco, Santa Catarina, Alagoas e Sergipe, se eu não me engano, eu não sei se tem mais algum, se alguém souber pode até avisar aqui para gente, e eles então usam uma plataforma mais ou menos no mesmo estilo que a gente tem para as audiências, né? Tem um, um, uma plataforma própria, e aí é feito tudo por lá documentação, e isso fica registrado lá. Então, você vê, já existe uma modernização das coisas em função da, da, da pandemia, facilitando a vida das pessoas. Então, também nem tudo é ruim, nem tudo está perdido, né? A gente tem aí uma condição de de repente ajudar as pessoas de outra forma e já temos então ó, alguns estados trabalhando bem disso. O que você acha? Não, eu acho interessante isso porque realmente tem, tem se utilizado, inclusive é, o próprio judiciário já vem implementando algumas plataformas, vai ser utilizado, uh, uh, inclusive tem uma plataforma até de utilização para as audiências que vão passar a ser virtuais. A é, semana passada eu tive uma reunião com alguns conciliadores e também como mediadores, explicando justamente sobre isso, como que iria mudar essa dinâmica de conseguir fazer até sessões de mediação virtuais. Então, como que isso seria, né? como que isso se daria na prática? Porque agora é o momento que está todo mundo aprendendo junto, são coisas é. novas. Do mesmo jeito, quando vieram os processos digitais, todo mundo ficou, nossa, como vai ser? Que, né? Será que a gente vai dar conta? No final, hoje, eu acho que a maior parte já se adaptou muito bem a isso, e facilitem muito a vida do advogado sem ter que ficar toda hora se deslocando ao fórum para conseguir ter acesso a documentos que foram juntados ao processo. Então, acredito que seja uma da, dos caminhos não só para os cartórios, mas também para o judiciário. Inclusive, se não me engano, em Barueri já, já fizeram isso. Em Marília também tivemos algumas video audiências que foram muito produtivas, né? Ótimo. E nós vamos ter que nos, nos adaptar, né? Não vai ter muito jeito. Entendi. A gente já está batendo a porta as audiências de conciliação que vão passar a ser feitas, se eu não me engano, a partir do dia 18 de, de maio, né? Sim. Então vamos nos preparar, né? Nós que somos profissionais do direito, até para a gente poder saber dar suporte para o nosso cliente, porque ele vai ligar desesperado para a gente e falar, doutor, faço como? Né, onde que eu entro? Então, para a gente poder aí fazer isso bem direitinho, para não ter nenhum prejuízo para o jurisdicionado e nem muito menos na nossa atuação, né, que acho que é o mais importante. E eu queria falar também, Cintia, aqui para um esclarecimento para o pessoal, é, se falou muito né, em relação ao PL 1179, que está com a sua tramitação parada, né, com relação aos prazos de propositura, dos inventários, né? Por causa da multa do ITCMD que nós temos aqui no estado de São Paulo, é uma multa alta, são 10% sobre o valor do imposto devido. E a gente tem que pensar o seguinte: não tem problema, né? As pessoas andam meio preocupadas, ai, ah, como eu levanto o documento, como eu não faço? É bem simples, tá, gente? os cartórios eles têm as plataformas virtuais de solicitação de, de certidões a certidão de, te, de negativa de testamento já tem faz muitos anos né ela é eletrônica as matrículas de imóveis, tudo isso você consegue eletrônico, não há problema. Se você tiver algum, algum cartório, por exemplo, não encaminhe pelo correio, que é pouco provável, muitos fazem esse serviço, você paga a parte, então você tira uma outra certidão, junta no processo, pede prazo para o juiz para substituir, é bem tranquilo. E assim, claro, a gente tem um jeitinho. A gente pode dar entrada num processo de inventário, faz como se fosse litigioso mesmo daí você pede para intimar os outros herdeiros, com isso você ganha um pouquinho de tempo para conseguir reunir a sua documentação, mas você de forma nenhuma perde esse prazo de 60 dias. Então a gente não precisa de uma regulamentação necessariamente para resolver esse entrave, pelo menos essa é a minha opinião, tá? Dá para a gente fazer. Pagamento de imposto aqui em São Paulo, ele se dá 30 dias após a homologação do cálculo, ou em até 180 dias da data do falecimento. É um prazo razoável aí para as pessoas é, verificarem as suas condições financeiras, às vezes precisam até do dinheiro do próprio espólio para fazer esse pagamento, não há problema também, pode ser pedido um alvará, os juízes costumam autorizar para fazer pagamento de imposto especificamente, né? você faz lá o levantamento, apresenta a guia, o juiz pode antecipar esse dinheiro, você depois comprova, então as coisas podem ser feitas tranquilamente, independente daí da, da nossa falta de, de deslocamento, tá? O fato da gente estar em casa não nos impede de dar seguimento na, na, na nossa atividade jurisdicional. E também eu vou trazer aqui para vocês, mas assim, só a título de curiosidade, que a gente tem aqui em São Paulo uma notícia, né, da tramitação do PL 250 de 2020, que vai dar uma turbinada no ITCMD. Eu não vou me alongar nisso, que eu sei que a Abelapa vai trazer o tema aqui para discussão, mas se tá difícil já fazer recolhimento de 4%, você imagina que isso pode chegar a 8%, dependendo da faixa em que a, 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 o acervo patrimonial do morto chegue. Então fiquem atentos também para isso. Para quem tiver aí pendência de recolhimento de imposto, talvez seja a hora de fazer isso prontamente, para não ter uma situação desagradável lá na frente. Não sei exatamente os termos da lei para dizer para vocês, mas eu acho que é bom a gente ficar atento com relação a isso. Eu vou seguir aqui em frente, que eu acho que a doutora Cíntia está sem conexão, e assim que ela voltar, eu abro para ela. Tudo bem, doutor Rogério? Perdemos a conexão com a doutora Cíntia Mati, doutora Carla. Mas é, vamos ver se a gente consegue restabelecer. Tudo bem? Tudo bem, eu posso seguir então, né? Sim, claro. Tá bom. Eu queria falar para vocês também um pouquinho sobre a questão de testamento, que no Brasil não é muito usual, né? As pessoas não têm essa, esse hábito, né, esse costume. De falar de testamento, de fazer testamento, porque as pessoas têm muito medo da morte, acham que isso é mau agouro, se eu falo disso, parece que eu já vou morrer. E as coisas não são bem assim, né? A nossa cultura tem que mudar. E o testamento ele é importantíssimo. Ele pode evitar tantos problemas na hora do inventário, porque muitas vezes né, os herdeiros eles se degladiam pela falta de um testamento que poderia ter deixado tudo mais simples. E agora, por que que a gente fala de testamento, então? Porque a pandemia traz para a gente uma nova realidade. Tem muita gente aí, literalmente, com medo de morrer de Covid. E aí, então, pensa, que como é que eu deixo? O que, que eu faço? Ah, eu não fiz testamento até hoje, e agora? Bom, nós sabemos que o testamento, ele é um ato solene, que depende de determinadas é, formalidades, né? e a inobservância delas podem é, tirar a validade desse documento então é, ó, a primeira delas testemunha uh, se for um testamento público por exemplo duas testemunhas né esse testamento ele tem que ser lido e assinado por essas testemunhas também elas convalidam aquilo que foi declarado e no caso do testamento público eu vou falar desses dois que são os mais usuais são três testemunhas a mesma coisa o testador faz lá de próprio punho, faz a leitura, as testemunhas confirmam. O que, que acontece? É, a gente tem um proble dois problemas. Um, a pessoa que está 100% isolada, seja ela por uma, é, uma dúvida de que ela esteja contaminada pelo Covid, ou uma certeza de que ela tem o Covid. Então, ela está isolada, ela não tem. Possibilidade de sair para ir até um cartório para fazer, porque ela põe em risco as outras pessoas, né? Ela tem que cumprir necessariamente esse isolamento, e você tem é, uma situação que então você não vai ter testemunha. Como que alguém vai validar aquilo que você vai fazer? E para isso o testamento é, particular tem uma exceção que está no artigo uh, 1879, se eu não me engano. Em que, é, dada uma excepcionalidade de situação, a pessoa pode testar sem testemunhas. Como é que ela faz? Ela vai ter que fazer a declaração de próprio punho, então ela não pode imprimir documento da internet, mesmo que ele tenha sido elaborado pelo seu advogado, e é muito importante que o testamento seja elaborado por advogado. Procura o advogado da sua confiança, explica para ele o que você quer, ele vai dizer se aquilo pode, se não pode, para a gente não ter um problema de ultrapassar a legítima, né, que são aqueles 50% que são reservados para os herdeiros necessários, que não pode ultrapassar. Então, é importantíssimo que você converse com alguém que tenha conhecimento disso, que possa te auxiliar efetivamente. Os advogados estão trabalhando, a gente faz atendimento telepresencial, isso é bem simples até de resolver, dá para explicar para a pessoa, então não há dificuldade nisso. Então, você vai pegar a orientação do seu advogado e vai colocar lá. Termo, como a gente costuma dizer, você vai lá redigir, a sua letrinha legível de preferência, pessoal, por favor, que depois a gente não consegue entender, fico dito pelo não dito, né? E você vai dizer lá. Então, que aquela. Qual é a circunstância excepcional que te autoriza a fazer esse testamento sem testemunho? pode Eu, Carla Flu, de hoje, de 6 de maio, aqui em São Paulo, estou. Deus me livre, né? Mas estou contaminada com o Covid e por medo do que possa acontecer comigo, disponho dos meus bens da seguinte forma: e digo lá tudo que eu quero, bonitinho, e deixo registrado. Graças a Deus eu não morri. Então, o que, que acontece? Em 90 dias, do fim dessa situação, eu tenho que convalidar isso, tá? Eu tenho que fazer um outro testamento, porque senão ele caduca. Porque o que, que acontece? Se eu morrer. Os meus, vão pegar esse testamento, vão levar para o juiz, né? Vai ser feita abertura em juízo, e o juiz pode ou não convalidar aquilo que está, está lá. Tá? Ele não tem obrigação é, legal de falar, ah, não, tudo bem, foi isso aqui que ela falou mesmo, tá certo, vamos dar cumprimento. Então, toma cuidado. Eu acho que, dada a situação, dado o momento, a gente pode até se aproveitar desse recurso do vídeo para que ele. É, Deixa dito, né? ele faz um vídeo lá. Ele pega o celular dele, olha lá, fala: Eu, Carla, nessa data. A mesma coisa. Ele fala: eu, tô, eu tenho as minhas faculdades mentais normais, eu tenho condição de testar. Eu sei exatamente o que eu estou fazendo. Estou confirmando aqui aquilo que eu deixei em testamento, assim, assim, assado. Eu acho que essa é uma ferramenta que o judiciário pode vir a passar, a ter como é, uma ajuda. Né? Mais, mais um auxílio para convalidar aquilo, porque normalmente quando a pessoa faz testamento, ela não sai falando que ela testou, né? mesmo que o testamento seja público e que é o mais recomendável, porque aí você tem a situação do, do, do tabelião, que ele tem fé pública, então ele vai testar sua sanidade, por exemplo, né? ele vai te fazer uma série de perguntas, então, a chance de você ter um problema com relação ao conteúdo é um pouco menor. Não significa que esse testamento não pode ser questionado, né? Seja pelos herdeiros, pelos legatários, enfim, pode ter mil situações aí de pessoas que venham a questionar isso e ter essa discussão. Por isso a necessidade até de abertura disso em juízo, tá? Para dar cumprimento àquelas disposições. Mas é bem interessante é, que a pessoa tenha essa possibilidade, né? Tá lá com a sua dúvida? Você achou que tava meio que na sua hora? Beleza. Vai lá, faz, faz o seu testamento. Só não esquece que vai dar tudo certo. Você não vai morrer de Covid, que você tá em casa, você tá isolado, você tá cumprindo tudo direitinho, fazendo tudo como tem que ser. Então, depois, você fala, bom, era aquilo mesmo? Eu procuro esse meu advogado e vou lá no cartório, ou eu peço para ele fazer, chamo três testemunhas para fazer o particular, se for o caso, não há problema, tá? Mas é bem importante que a gente tenha atenção para isso, e às vezes passa batido, e é bem comum, né? Às vezes a pessoa guarda lá o documento, esquece, nem conta para ninguém que ele fez aquele testamento. Também é importante isso. É, não exatamente para o seu herdeiro, tá? Ou para o seu legatário, mas fala para alguém da sua confiança, olha, nesse momento aqui, eu estou deixando a minha disposição de última vontade, né? Eu estou bem, eu sei o que estou fazendo, então, por favor, se acontecer alguma coisa comigo, dê uma olhada nisso aqui, que eu gostaria que desse cumprimento, tá? Isso é bem importante. E também, uh, eu quero falar para vocês de uma outra opção, porque também quando a gente fala... Em, é, em testamento, a gente acha que testamento é só para quem é rico e não é verdade. Testamento você pode não só dispor de, de, de bens, né? Mas também de outras situações, e é bom que a gente pense nisso com bastante carinho. Mas para aquelas pessoas que. É, já deixaram o envio, é tudo resolvido, né? Às vezes a pessoa já falou, ah, quer saber? Eu já vou fazer as doações, eu faço a, a reserva de usufruto aqui para mim, não tem problema. Já faço as distribuições, porque eu não quero nem que as pessoas tenham um trabalho. Apesar de esquecer que a gente às vezes tem que fazer o inventário negativo, né? Em algumas situações, na verdade, o certo seria todos fazerem o inventário negativo, mas nem todo mundo lembra disso. Mas aí, por exemplo, ele tem lá na casa um dinheirinho guardado. Que não é significativo. E ele fala: ah, esse dinheirinho aqui, que ele não confia no banco, né? Então ele guarda lá com ele. E ele fala assim: bom, esse daqui, puxa, eu queria deixar lá para a igreja. Eu vou falar com quem? Ele faz um documentinho né, de próprio punho, que é chamado Codicilo. Aí ele diz lá: estou deixando aqui a quantia de mil reais para a igreja, tal, não sei o quê, tá? os cuidados do, do, do pastor. Ou do padre, né, ou enfim, de, de quem seja o líder religioso daquela entidade que ele vai beneficiar. Uh, por exemplo, a questão das roupas, tem gente que é muito apegada a essas coisas, né? Então ele pode dizer, olha, todas as minhas roupas, eu quero que dou para a instituição XYZ. E aí a pessoa que por, por eventual falecimento faz dar o cumprimento algumas coisas, né, objetos de valor pessoal, né, não de valor efetivo. Então, ah, eu tenho um relógio que era do meu avô que ficou para mim e eu quero deixar esse relógio para o sobrinho XYZ. Também é possível deixar por isso, não precisa fazer um testamento por causa disso. Então a gente tem essas outras opções também e que nesse momento aí de isolamento, as pessoas podem pensar a respeito, não há problema nenhum, tá? E a gente tem então essas questões e também o codicilo, que eu acho bem importante deixar registrado aqui, você pode falar a respeito do seu enterro. Como você quer que isso seja feito? né? Você tem, por exemplo, lá, eu quero ser cremada, e eu digo isso para todo mundo, já vai ficar registrado aqui, então, se por acaso acontecer alguma coisa comigo, alguém falar vai enterrar, não, não vai não, porque não era o que ela queria. Eu já falei, inclusive, de como eu quero que seja o meu velório, mas eu não vou entrar aqui no detalhe com vocês. Mas são coisas que a gente pode deixar é, por escrito, e o codicilo que nos ajuda. Né? Às vezes a família não sabe o que fazer, é, a gente sabe, por exemplo, eu vou dar um exemplo tolo aqui, mas a doação de órgãos, por exemplo. Quem tem que autorizar por lei hoje é a família. E às vezes a pessoa nunca comentou com ninguém da família a respeito disso. E eu quero ser doadora de, doador de órgãos, se eu nunca comentei. Eu deixo lá no codicilo. A família, então, pode olhar e falar, poxa vida, ela queria isso, vamos dar cumprimento, vamos é, fazer essa vontade dela, né? É para isso, então, que serve. Era mais ou menos isso, então, que eu tinha aqui para passar para vocês. É, eu não sei se alguém tiver alguma dúvida aí que a gente possa ajudar. No caso, serei eu, né? Porque a Cíntia, a gente perdeu a conexão, né, doutor Luiz Rogério? Doutor Luiz Rogério, pode me ajudar também aqui? Perdemos a conexão com a doutora Cíntia <laughs> e até a minha conexão aqui, doutora Carla. É, ela também passou por uma instabilidade, <laughs> acabou a energia elétrica aqui em casa Nossa. e <laughs> retornou. Então, eu... Sabia. Porque hoje aqui em São Paulo está chovendo, né? Então, aconteceu esses episódios aqui, mas conseguimos é. estabilizar aqui é. a nossa transmissão para os nossos internautas. Mas também é, já estamos chegando ao fim por conta do nosso tempo. Eu queria passar aqui algumas... A, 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 alguma, por conta do nosso horário. Eu queria passar aqui algumas informações. Amanhã, às 19 horas e 30 minutos, nós teremos uma live... Com o tema Inseminação Artificial Caseira, com a doutora Ana Carolina Mendonça. No dia 11, às 17 horas, teremos a live Responsabilidade Civil pela Não Convivência Familiar em função da LGBT Fobia, com a doutora Janaína Cruz. Às 19 horas e 30 minutos, nós teremos a Violência contra as Mulheres, com a doutora Gabriela Mansur. No oh, dia 12, legal sensacional. No dia 12 às 16 horas nós teremos o tema como iniciar na advocacia com o Dr. André Cajeyama. No dia 12 às 19 horas teremos o tema ética na advocacia, publicidade, lives, propaganda com o Dr. Fernando Freire e no dia 13 às 19 horas nós teremos uma live dúv é, desafios, dúvidas e perspectivas para as eleições de 2020. Com o doutor Alexandre Rolo. Doutora Carla, foi uma honra, foi um prazer recebê-la aqui virtualmente na subseção da OBELAP, é assim que nós estamos tratando. Exato. Agradeço também imensamente a doutora Cíntia Matti, infelizmente perdemos a conexão, e eu gostaria de deixar aqui é, o espaço para que a colega fizesse suas considerações finais. Bom, Rogério, primeiramente ah. eu agradeço muitíssimo a sua disponibilidade, sim, estou ouvindo ainda assim é, de ter trazido aqui para a OAB esse tema, né? Ter convidado a minha Cintia, eu tenho certeza que posso falar em nome dela, para a gente tratar desse assunto. A gente achou muito oportuno, né, para poder é, ter. Um bate-papo um pouquinho diferente, porque a gente não tem, né? Tentar colaborar aí o máximo com os nossos colegas a respeito da, da visão que a gente tem, né? Do direito, das, das perspectivas, já que nós trabalhamos nessas áreas, né? E, claro, mais uma vez, parabenizar a OAB pela iniciativa, eu acho que essas lives elas são realmente engrandecedoras. É, é muito importante trazer isso para os inscritos e mesmo para o público em geral, né? Informação nunca é demais. Então, vocês estão de parabéns. Eu realmente agradeço muito, de coração, a oportunidade. Eu fico bem feliz, espero ter é, contribuído aí com vocês e fico à disposição para eventuais dúvidas ou se a gente tiver uma outra oportunidade de falar novamente. Eu tenho o maior prazer. Para mim, é um orgulho ser lapiana, né? E fazer parte, inclusive, da Comissão da Mulher Advogada, eu aproveito aqui a oportunidade, convido as, as advogadas, as estagiárias que queiram participar da nossa comissão, uma comissão muito ativa. Nós estamos aceitando membros, mesmo nessa época. Então, pode entrar em contato lá com o AB e também para fazer parte da nossa Comissão de Direito de Família, né, que eu também tenho orgulho de ser membro, e que também é uma, é uma comissão muito ativa, uma comissão de estudos muito bacana, muito, assim, muito engrandecedor para o nosso inscrito participar. Obrigado, doutora, doutora Carla, obrigado, doutora Cintia, obrigado aos nossos internautas. Boa noite a todos e todas. E esperamos revê-los em breve, mesmo que virtualmente, aqui no Facebook da subseção da OAP Lapa. Muito obrigado, forte abraço, até mais. Tchau, tchau.